Salve, rapaziada! Tudo bom com vocês? Galera, muito insano esse trechinho, né? Aí da personagem com a roleta nova. Bora rodar essa roleta. Basicamente a roleta da Arlequina, né? Ela tá muito irada. E a M4 eu não preciso nem falar, né, gente? Que M4 linda é essa, gente? Então, bora rodar a roleta, né? Então vamos lá, gente. Deixa passar intro. E aí, eu já começo a rodar para vocês, galera. Caraca, tá muito da hora a M4, gente. O efeito dela tá muito, muito irado, gente. Bom, brincadeiras à parte, bora rodar essa roleta. Vamos lá, 20 CP. Vamos ver aí o que que vem. O bannerzinho tá da hora, viu, gente? 55 CP? Beleza, vamos lá. Vamos ver. É, não veio de novo. Caraca, esse paraquedas é animado, hein, gente? Mas vamos ver. 80. Terceira tentativa. Caraca, tá bem diferente, né, esse revólver. Tá bem legal. Pô, galera, eu queria tanto pegar personagem, gente. Vamos ver se eu consigo, rapaziada. 210 CPs, gente. Vamos ver. Deixa eu ver que emote que é esse aqui. Ah, esse emote é legalzinho, gente. O cara fica jogando as bolinhas pra cima, da hora. Uma, duas, três, quatro. Vou rodar a última. Mas deixa eu ver o que que tem, ó. Pingente. Wingsuit. Escopeta. E isso daqui, gente, a termita. Pô, queria tanta personagem, gente. Eu vou jogar a última rodada para ver se eu consigo pegar ela, hein, gente. Pô, essa temporada, gente, nenhuma vez eu consegui pegar de primeira, de segunda ou de terceira personagem nenhum. Tá bem difícil para mim, hein, gente. Vamos ver. A última vez. Eu acho que agora vem a personagem. Se não vier. É, rapaziada, não vou esconder a minha tristeza, gente. Eu fiquei triste, né? Queria pegar a personagem, queria pegar a lendária. Só que aí começa a aumentar muito o CP, gente. E eu vou guardar o CP pra arma mítica. Porque a arma mítica é a primeira vez que chega no COD Mobile. Então, eu vou parar por aqui. Fico chateado, né, gente? Claro que eu queria a personagem, mas infelizmente ela vai ficar muito cara pra mim. E aí eu vou guardar o CP pra poder pegar a arma mítica. Porque a arma mítica quase ninguém vai ter, então eu vou ter que fazer uma gameplay a primeira vez que chega no jogo, tá? Depois eu vou dar uma olhada nisso daqui, que acabou de chegar, gente. Pra gente ver aí como que faz, como que funciona os eventos. Vou olhar a loja de crédito. Fiquem atentos que eu vou pôr um vídeo atrás da outra, tá, gente? Então, ótima noite pra todo mundo. Fiquem com Deus, galera. Fiquei chateado, né, gente? Queria ter pegado a personagem, mas infelizmente, de 10 tentativas, geralmente é bem raro vir de primeira, segunda ou terceira. Nenhuma roleta da temporada eu consegui pegar. Infelizmente, galera. Então, ótima noite para todo mundo, fiquem com Deus e deixa aí quem conseguiu pegar ela. Tamo junto, galera.